Esse bloco do Kawhi é louco. Olha o LeBron. Cara, pela... Tu tava debaixo de uma pedra, Tyler Hero. Não é possível, irmão. Não é possível. O LeBron tá fazendo isso há 21 anos, Tyler Hero. Como é que ele achou que tava tranquilo, cara? Não, tá tranquilo. Não. Vai dar. Cara, pelo amor de Deus, cara. Os melhores blocos das últimas 7 temporadas da NBA. Olha quem está aí. Victor Wembanyama, foda-se. Vamos ver. Agora sim. Conteúdo de defesa. Começamos com uma falta? Não, que isso, cara? TMJ, meu mano, choca. Polícia! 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 High five? High five? Ai, ai, ai! LeBron James, sempre ele no pilotinho. Impressionante. Muito obrigado, Maurício. Valeu pelo 4º mês. Pô, esse bloco é foda, Maurício. Maurício, se liga só, é um bloco na alley-oop, mano. Essa bola não bateu na tabela antes, não? Não, mano. Aí, esse bloco do Yannis é absurdo. Snatch block. Snatch block. Ban na de Bayo. Nego ban. Cara, o Yannis realmente... Cara, vou voltar. Normalmente eu não volto esses vídeos. Cara, o Yannis realmente achou, tipo assim, ah, é só mais um leigo aqui que eu vou jantar, tá ligado? Na NBA, como eu janto qualquer um. Falo que foi humilhado fisicamente. Olha isso, cara. Porque, tipo assim, ele bateu na massa do cara e achou, pô, vou... Né? Como eu sempre ganho no físico, e acabou. Olha o LeBron. Come on, man. Esse é sinistro. Esse é sinistro, olhando também. Gente, a gente normalizou esse bloco. Pô, gente, a gente normalizou esse bloco. Isso não pode ser. Gente, isso não pode ser normal. Cara, isso não pode nem um pouco ser normal. Que porra, tem Madden hoje, playoff. Olha isso, cara. As duas mãos ainda, velho. Como é que dá pra ter um impulso desse com as duas mãos? Ah, não, tira isso daí, cara. Nute de Garden não pode dar. Verdade é essa. John Wall? Cara, inclusive acho que eu vou começar a ver mix de jogadores, né, mano? Ó, essa aí foi com o dedinho, né? Pô, essa imagem é absurda. Cadê? Tem de outro ângulo? Essa imagem é um absurdo. Esse bloco do Kawhi é louco. Olha o LeBron. Cara, pela... Tava debaixo de uma pedra, Tyler Hero. Não é possível, irmão. Não é possível. O LeBron tá fazendo isso há 21 anos, Tyler Hero. Como é que ele achou que tava tranquilo, cara? Não, tá tranquilo. Não. Vai dar. Cara, pelo amor de Deus, cara. O que você tá fazendo, paizão? Caralho, cara. Não é possível, cara. E ele viu, LeBron. Ele viu. Ele viu. Ah, não vi, fui surpreendido. Ele viu o LeBron. Nossa, olha o Blake Griffin achando que tava na Disney. Caralho, mal que levantou a muralha na frente dele. Olha o Zion. John the paint.
É, Jamoran, nem sempre, Jamoran. Nem sempre, Jamoran. Nem sempre é esse. Olha o LeBron James. Pegaram o papai. Pegaram o papai. Pô, pivô macho, tá? De Arrent Allen. Caralho, bloco com as duas mãos. Pô. Olha ele de novo. Victor Embiidem, foda-se. Double block. E foi embora, pedindo bola. Black, bloco com as duas mãos, mano. Duplo block. Marquise Chris? Aquele? Olha o Lillard. Ah, esse foi foda, né? Block winner. Que bonito. Acho que foi a estreia dele, não foi a estreia dele? No Lakers? Aí o Lakers achou que ele seria o salvador da pátria? Spoiler, não foi. Kyle Hero de novo, achando que a vida é um morango. Ali, Lard. Cara, o LeBron faz isso há 20 anos, gente. Gente, olha pra trás, gente. Vocês estão jogando com o LeBron James, cara. Ele tem essa bad roda fama. Pelo amor de Deus, cara. Não é possível um negócio desse. Olha o Pelicano. O gigantesco de New Orleans. Nossa, quase que machucou ainda o Kobe White. O bom Kobe White, tá? O MIP. O MIP moral. Caralho, esse bloco é absurdo. O Magui! O campeão Magui! O campeão pro Sacramento Magui! Isso aí é uma humilhação absurda. Essa é uma humilhação. Mano, essa aqui. Sério mesmo. Eu vou falar uma aspas aqui muito forte, hein? Porque eu tô falando da história da NBA. Esse bloco é uma das maiores humilhações defensivas da história da NBA. Não tô nesse canal. É porque esse jogo não tem nenhum contexto, tá ligado? O único contexto aqui é os caras que estavam brigando pelo prêmio de novato do ano. Porque, tipo assim, irmão, é uma jogada 1v1, dois bigs, e o maluco dá um bloco, tipo assim, caralho, irmão. Tipo, é, contexto tem, mas não é um contexto que deixa a jogada pesada, né? Cara, essa jogada é muito foda, moleque. Na moral, moleque. Olha o Wembanyama, mano. Num V1. E, tipo assim, não foi um bloco, tipo assim, tapão. Foi um snatch block, mano. Olha isso, cara. E dá, entrega a bola na mão do PG e sai gritando. Eu sou pica. Olha o Rozier de novo, mano. gente, não tá tranquilo, o morro não tá tranquilo, gente. É o LeBron James, gente. Pelo amor de Deus. Gente! Nossa, não tô com medo de fechar o Derrick Allen, o pivô macho. O pivô macho. Ah, esse é foda, porque... Cadura, mano. Se ele não tá ligado no cara que tá vindo atrás, o quê? Sempre vai tomar esse bloco. In season. Olha o... Nossa, então. Got to get back.
Já, mano. Bateu na tabela antes, não? Isso aí não é goaltending, não? Acho que não, né? Oh-oh. Oh-oh. Que legal. Bloqueado. Olha o Valanciunas aí, ó. Campeão pelo Sacramento Kings. Nossa, que blocaço! Da onde que ele veio, moleque? Caralho, moleque. Mix de bloco é muito bom, mano. Precisa ver mais. De defesa. Oh, oh. Oh, oh. Pega ele. O Jordan Poole tomou vários já nesse bicho. Ele nem sabe de onde veio. Olha lá. Fica perdidaço. Ô louco, como é que pare? Caralho. Olha meu saco. Caralho, mano, olha quem tá ali. 4 seconds ahead. Matthews to the rim, blocked by Embiid. Ração Whiteside, mano. Eita! Futuro Celta aí, ó. Meu amigo. Meu amigo. Boban. Meu amigo. O cara bloqueou o Boban, filho. Boban 2,40 m. Oh, oh. Oh, oh. Cara, essa bola tu tem que jogar na tabela rápido, mano. Chance de tomar bloco é grande. O pivô macho, Jarrett Allen. Olha o Yannis tomando mais um. Puta que pariu! Ah, isso aí é steal. É block, né? Na estatística é block, mas é steal moral, né? Isso aí. Oh, oh. Ainda salvou, filho! Olha lá! Ainda salvou. Foi animadaço pra dar a dunk. Tá aí. Cara, um bom vídeo, hein? Um bom vídeo, hein?